is way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. E hoje eu vim trazer pra vocês como fazer um bolinho de chuva, né, mãe? Então, antes de começar o vídeo, eu vou deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal e apertando o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo novo. Fala aí, mãe, como é que é? Que? Como é que faz? Bolinho de chuva. Tá aqui, porque aqui a câmera tá boa. Mas não, olha que eu pego lá, né? Bota primeiro o ovo. Ovo, a vasilha e o quê? Açúcar, bate? Tá. Só ovo e a... Ai. Primeiro, né, Ná? Ai. E açúcar. Tá pesada, tá, mas tudo bem. O ovo tá quebrado, ó. Não vai botar o ovo assim não, né? Não. Já pensou colocar o ovo dentro? É o Chico. Bota essa pra mim. Hã? Bota isso aqui ali e bota isso aqui, tá? Tá. Aí eu saio daí. Mas vamos lá, primeiro a gente vai colocar o ovo. Primeiro a gente precisa de, não sei ingrediente, mas um ingrediente é o ovo, 2 açúcar, 3 era o leite, mas já que não tem o leite era leite, e o 4 é a farinha de trigo. Acho que é só esses ingredientes. Não sei, mas a minha mãe disse pra me colocar o ovo. Vou pegar uma colher, gente. Ô mãe, primeiro colocar o ovo, é? Primeiro pra colocar o ovo? Pô, tudo na minha mão. Ou a gema não, é claro. Mas minha mão tá limpa, tá, gente? Que nojo. Aquele aqui, ó. O ovo aí. Mãe, quantas colheres de açúcar? Peraí, eu vou perguntar pra ela. Mãe, olha aqui o negócio, ó. Não é com essa aqui não. Acho que essa aqui vai lavar. Bota aqui. Lava logo. Eu vou lavar junto com ele. Junto com ele, ó. Junto com o sujar. 2. Vê aí, mate ali. 1 e 2. Mentira, 1,5. É, 1,5. Agora eu vou mexer. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. A gente vai colocar farinha de trigo. Tá bom? Qualquer coisa deixa pra amanhã fritar. Aí. Aí. Deixa eu mostrar de... Por que vocês estão andando desse jeito, hein? Eu não tenho nojento. Tá, vamos misturar. Vai, sai daí, vai derramar aí. Aquela da... Prato de vidro. Pega o papel toalha. Isso não, tá muito pouquinho, vai dar pra ninguém isso aqui não. Tá pequeno? Tá pouquinho, hein? A senhora que falou. É porque é pouco leite, né? Aham. Bota mais um pouquinho de farinha de trigo. Não, não é farinha de tudo não. Não. Oi. Pega lá o papel toalha, bota dentro do prato. Tá. Ai, tá quente. Ai, tá quente, peraí. Esfriar um pouco, né? Tá muito quente. Terminou o bolinho. Ai, tá muito bom, deve tá muito bom. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. Oh. Olha como é que tá ficando. Tem que mexer tudinho. Tá difícil, gente, mexer porque eu tô gravando com a mão e mexendo com outra. Noite. Tá difícil de abrir, gente. Peraí. Pronto. Agora eu vou colocar o leite. Todo, é, mãe? Todo, né? Vou colocar tudo, gente. Só tem um pouquinho, né? Ó. Peraí. Pronto. Dá mais não. I'm sipping, watch it, think it's funny till I get the dick and turn it to a zombie. It's funny and She going ham on my dick, sitting on still on my dick. Ei, mexe aí. Pronto. Misturar. Bora ver como é que vai ficar.
Mas, ó, esse ponto que tem que ficar molinho. Você tem que colocar mais um pouquinho de farinha de trigo pra ficar até esse ponto. Tem... Nossa, limpar isso aqui, tá? Tô sujando o pé aqui. Tá, olha sujeira, gente. Tá, o prato de vidro. Ou esse negócio aqui, normal.